A Célia, estás por aí, Célia? Olá, tô sim. Olá. Acho que podemos começar. Estamos em 11 pessoas. À medida que os demais vão pedindo acesso, eu vou adicionando, autorizando. Queria dar boa noite a todos, nesse dia 9 de abril de 2021. Agradecer a Célia Chacriabá pela sua presença hoje, assim como os demais, a Thelma Marques, que foi quem sugeriu também a presença da Célia. Eu vou fazer uma rápida apresentação da nossa convidada hoje, e em seguida passo a palavra para ela, e depois a gente faz uma roda de conversas, um bate-papo, como tem ocorrido em todos os nossos encontros. A Célia Chacriabá é professora, ativista indígena do povo Chacriabá em Minas Gerais. Seu trabalho ou a sua luta senta-se na reestruturação do sistema educacional, no apoio às mulheres e à juventude entre os Chacriabá, e na mudança das fronteiras geográficas para manter o seu território. Então, a Célia tem, né, já um trabalho de conclusão de curso sobre a pintura corporal e a espiritualidade. Também a sua dissertação de mestrado é intitulada Barro, Genipapo e Giz no Fazer Epistemológico de Autoria Chacriabá por uma Educação Territorializada. E no seu doutorado em antropologia na UFMG, está estudando, né, as epistemologias nativas através das vozes indígenas na universidade. Célia, muito obrigado e passo já a palavra para ti e logo após a tua fala inicial a gente faz uma roda, uma gira de conversas. Olá, obrigada pelo espaço, professor Pablo, a nossa grande companheira de luta, Thelma Taurepang. Agradecer a todos os companheiros aqui nessa noite da primeira, entrando já, na verdade, já aí na segunda semana de abril. Abril que abre janelas, que abre portas, que abre coração. Nesse sentido, nós que estamos trabalhando também, pensando nas epistemologias de cura, as relações também produz epistemologia de cura, o afeto também produz epistemologia de cura. Eu sou Célia Chacriabá, aqui da região sudeste do Brasil, do bioma Cerrado. Entrei na escola em 96, quando os primeiros professores indígenas assumiram a escola indígena, né? E aí as pessoas muitas vezes ficam indignadas com as fake news, principalmente nas fake news de 2018, que decide também as eleições eleitorais. E aí que nossa companheira Thelma também esteve nesse cenário. E aí as pessoas ficam com essa indignação, mas eu falo que as pessoas não sentem a mesma indignação para compreender e reconhecer que a primeira fake news da história foi e é continuar reproduzindo a história de que quem descobriu o Brasil foi Pedro Álvares Cabral. Eu entrei na escola em 96, exatamente quando os professores indígenas de Minas Gerais assumiu a educação escolar indígena. E quando as pessoas perguntam se eu faço parte dessa primeira turma, embora eu não seja parte como professora, mas eu tenho grande orgulho de ser parte desse fruto dessa escola, que era também debaixo do pé de manga, debaixo do pé de piqui. Porque antes de existir educação escolar indígena, o território produz ciência, o território produz conhecimento. O Barro, Genipapo e Giz é porque antes da gente aprender a segurar a mão na caneta, nós já segurava a mão no barro, segurava a mão e os pés no barro. O genipapo, porque o primeiro X que eu aprendi não foi o X da letra do alfabeto, foi o X do X de Chacriabá nas pinturas corporais. Nós também escrevemos no corpo. E o giz, esse giz que nós não exatamente reapropriamos, mas que nós amansamos, porque a escola ela também chega no território de uma maneira colonizadora, querendo nos colonizar. Porque imagina se a Violeta do lado daí reproduzir a história de que quem descobriu o Brasil foi Pedro Álvares Cabral. Imagina para nós chegar em nossos territórios indígenas com essa história em fundo também. E aí, para mim, é muito importante o amansamento do giz, o amansamento das escolas. Eu falo que os povos indígenas de Minas Gerais, Chacriabá, amansou a escola, percebendo que a escola era algo valente também. Então, nós seguimos amansando projeto de lei, seguimos também amansando, ressignificando, indigenizando a universidade. Eu falo que quando nós saímos fora do território, nós só nos sentimos sozinhos, né, companheira Thelma, na universidade, porque a gente carrega um território dentro da gente. Nós temos essa capacidade de brotar. Nós brotamos a ciência, brotamos o pensamento. Me perguntou onde que as mulheres indígenas produziam conhecimento. Eu falei, esse povo está pensando que era um lugar diferente.
E foi quando eu fui repensar mesmo, ressignificar, a partir do ponto de vista que nós produzimos a intelectualidade dos povos indígenas, das mulheres indígenas, não está somente na cabeça. Está na cabeça, está no pensamento, está nas mãos que escreve, mas também as epistemologias dos povos indígenas estão principalmente no corpo e nos pés, no caminhar, é no caminhar. Eu só consigo escrever porque nós caminhamos, nós construímos história coletivamente. E nesse sentido é muito importante pensar nas histórias coletivamente, porque essa produção do pensamento, ela não nasce somente da academia. Eu falo que meu avô, ele não foi na universidade, porque na verdade foi a universidade que veio até ele. Nossos primeiros livros que nós lemos é os nossos avós. Os livros que a gente lê na biblioteca, na verdade, são o segundo, o terceiro livro. E aí as pessoas perguntam para a gente também, que está na luta, nossa companheira Thelma, e perguntam assim para a gente, ah, mas você já tem um artigo publicado? Você tem algum livro publicado? E nós que estamos nessa mão dupla, mão quadripla, muitas mãos, na verdade, muitas de nós não temos produção individual, nós não temos literatura, nós não temos um livro de antropologia, porque eu falo que antes de escrever literatura, antes de escrever leituras da antropologia, nós temos luta-litura, nós temos cor-litura, nós temos cosmolitura, nós temos terra-litura, nós temos antropolitura. Então, antes da literatura, nós fazemos luta-litura. Nós produzimos com o nosso corpo, nós construímos, escrevemos não somente com nossas mãos, nós escrevemos também pelo útero. O útero das mulheres indígenas, elas escrevem. E como sustentar, aprender, sustentar pela primeira vez a mão na caneta, depois ir para a universidade, tornar advogada, tornar antropóloga, ser formada em ciências sociais, enfermagem e medicina, sem perder de vista o jeito de sustentar a mão no maracá. Porque é o maracá que sustenta a nossa ancestralidade, a nossa espiritualidade. Eu falo que se nós for para a universidade e de nada adiantar, se a gente não conseguir higienizar o outro, porque é diferente, o outro sempre está tentando, parece que aculturar, como se a cultura do outro fosse mais forte do que a da gente. Eu falo assim, se nós não conseguirmos higienizar o pensamento do outro, só do outro não mudar a gente, está bom demais. E aí é muito importante todo esse processo de construção, porque quando eu falo por uma educação territorializada, eu estou falando que a importância de ensinar os conhecimentos indígenas não é somente sair capturando o mais velho para dentro da escola, não é somente capturando fazer esteira, falar a língua dentro da escola, mas a escola se deslocar. Para mim, uma educação territorializada, uma universidade territorializada, um conhecimento territorializado é onde o corpo se movimenta, é onde o corpo se desloca. Isso, para mim, é educação territorializada. No processo da retomada, onde eu aprendi a fazer esteira, e também enquanto professora de cultura, eu lembro que eu só fui relembrar que eu sabia fazer esteira e já tinha passado um tempo. Porque no processo de fazer esteira, a gente escuta tantas outras histórias, a gente aprende tanto, que para nós o mais importante não é o produto, é o processo. E nesse sentido, eu lembro aqui do meu pai, que ele fala que para conseguir possuir o primeiro relógio dele, ele teve que fazer 2.000 adobes de barro para levantar a casa nossa aqui, mais antiga, que é do lago. E ele falou só que depois que ele teve esse adobe e levantou a casa e possuiu o primeiro relógio, ele perdeu tempo. Então, hoje, a universidade também sequestra nosso tempo. A educação também sequestra nosso tempo. Como pensar um conhecimento também que não sequestra nosso tempo, mas que é construído em outra temporalidade? E aí, quando eu falava da temporalidade para minha mãe no mestrado, eu falava que a educação indígena, o conhecimento indígena, ele é construído em uma outra temporalidade. E minha mãe falava assim, temporalidade? E eu falava assim, ah, mãe, é isso mesmo, tempero. As pessoas que constroem o pensamento numa outra velocidade também tem uma temperança diferenciada. Então, como construir essa temperança do pensamento? E aí eu discutia sobre reativa a ação da memória. Memória nativa e memória ativa. Porque para nós existe uma memória nativa que é esse enraizamento da memória, é onde está nossas origens. Mas existe a memória ativa também, que é aquela memória que se transforma. E essa memória que se transforma eu comparo também como fotografias. Eu falo também de fotografias,
É como se a gente não perdesse a origem, mas se transforma. Nós não podemos romantizar esse pensamento, porque esse pensamento também se transforma. E aí eu fico pensando nisso, que eu comparo também com esse barro da escola, com esse barro do conhecimento, porque muitas vezes as pessoas ficam muito mais focadas no produto. E para mim, assim, aprender a fazer cerâmica me trouxe uma outra dimensão também para pensar essa outra temporalidade também do conhecimento. E aí, quando as pessoas vão no território indígena, vêm aqui no território Xacriabá, que carregam a cerâmica, é como se elas estivessem carregando o objeto, elas não enxergam essa subjetividade, essa capacidade de enxergar a força da oralidade, do invisível. Mas, na verdade, quando carregam a peça de cerâmica, que é produzida também na escola, é, não está somente carregando um objeto, está carregando um pedaço do nosso território. Você sabe o que é carregar um pedaço de nosso território? Então, como que o conhecimento ele é corporalizado, como que o corpo é território, o território é corpo, e pensando nessa reterritorialização do pensamento. Então, para mim, nesse momento, não é somente existe uma crise política, uma crise climática, existe também uma crise epistemológica. E nossos conhecimentos indígenas, a partir da ciência dos territórios indígenas, também é um potente caminho para pensar a ciência da cura. Porque para nós, pensar a ciência, a epistemologia, não é somente aquele conhecimento que está sendo produzido nos laboratórios, é também essa ciência, mas aquela ciência que nasce de dentro, aquela ciência que mesmo quando tenta cortar as nossas árvores, ela tem uma capacidade de renascer e brotar novamente. E aí eu lembro disso porque em 2019, quando estava muito calor aqui no território de Xacriabá, eu falava assim, será que dia que vai chover? E aí meu avô e outra pessoa mais velha falou assim, ah, vai, eu acho que vai chover logo, porque o São João está florando. E quando o São João está florando e esse passarinho está cantando, daqui para amanhã vai chover. E eu olhava na previsão do tempo, não, disse que vai chover só daqui 15 dias. E realmente depois choveu. Como que observar os passos, o cantar, as flores, a semente, as folhas caindo, nos dá uma outra dimensão do pensamento. Nós não podemos perder isso de vista. Thelma, como a gente entrar dentro da universidade e não perder esse olhar de caçadora, não perder esse olhar que vem daqui, o conhecimento que vem daqui, mais conhecimento que vem do lado, a tempestade que vem de trás. Perder toda essa percepção do pensamento seria perder, nos perder também em nossa própria identidade. E aí eu lembro também do nosso companheiro, liderança aqui, que foi morto também. E aí quando nós entramos na escola em 96, perguntou para nós aqui o que, que nós queríamos ser. Aí algum falou que queria ser médico, que ser advogado. Aí perguntou para mim, eu falei que queria ser professor, porque que era fácil, né? Mas tenho muito orgulho de ser professora também. E aí, quando a professora ficou meio com vergonha de perguntar para ele, porque ele não tinha tido oportunidade de ir para a escola, falou, ô, seu Valdinho, mas se o senhor tivesse oportunidade de ir para a escola, o que o senhor queria ser? Aí ele só virou e falou, ah, eu queria ter uma pão enxada bem amolada para plantar para esse bando de doutor. E essa história marcou minha vida, porque quantos de nós é escuta de nossos pais, de nossos avós, estuda, que estuda é uma coisa que ninguém tira. A única coisa que me restou foi plantar roça. E sempre que eu fiz o caminho de ida, eu sempre fiz o caminho de volta, pensando que como a gente retornar e não pensar plantar roça somente como uma falta de oportunidade. Porque hoje, estando aqui no território, retornando da universidade, eu percebo que quem tem a maior autonomia é quem tem a autonomia alimentar. Quem tem a maior liberdade é quem tem autonomia, não somente soberania alimentar, mas saborania alimentar, que não perde o sabor do paladar, que também não é somente uma comida para encher a barriga, é a comida que também sustenta a nossa identidade. Porque para a maioria das pessoas, o prato que dá sustância, vai fazer saúde para nós, é aquele prato colorido. Mas as pessoas não pensam assim também para a terra, porque está colonizando não é somente nosso pensamento, está colonizando também nosso território. E para mim, não basta somente descolonizar, nós temos que amansar para contra-colonizar também nesse processo. E para mim, toda monocultura mata, mata o pensamento, mata o corpo. Eu falo que a sociedade, nesse momento, vive uma recolonização programada e uma cegueira monocular, porque só permite enxergar a partir de uma questão monocultural. Então, nesse momento, é muito importante
pensar nessa monoculturação que tem matado os nossos pensamentos, que tem matado o jeito de fazer ciência. E como curar um pensamento que é monocultural? Como reflorestar esse pensamento também? Como sementear nesse pensamento que é ocupado pela monoculturação? É nenhuma sociedade, o Brasil não se sustentaria sem essa diversidade de povos. Porque quando a gente fala assim, quantas línguas você fala, as pessoas no Brasil sentem orgulho de falar que fala português, que fala espanhol, que falar na proficiência, tem que falar inglês, tem que falar o francês, mas as pessoas não estão na mesma disposição para pensar também o repertório das línguas indígenas. E nesse sentido, não é exatamente somente uma língua que sustenta o território indígena, a identidade indígena. Pelo contrário, é todo o território indígena que sustenta uma língua, a tradição e a identidade de um povo. E as pessoas perguntam, mas por que o povo indígena só fica falando de território? Eu falo assim que nesse momento nossa disputa não é somente pelo território terra, mas é pela múltipla capacidade de pensar o território. É o território da narrativa, é o território da universidade, porque mesmo que nós não estamos lutando com a arma borduna de madeira, assim como nossos ancestrais fizeram, nós estamos lutando com a arma muito importante que eu chamo a borduna do pensamento. O pensamento é uma borduna muito importante porque nesse momento a caneta tem se revelado como a arma do século XXI. E a borduna do nosso pensamento, pensando na capacidade da nossa oralidade, tem sido, sim, uma estratégia de luta. Porque a escrita é também uma ferramenta de luta, mas a escrita guarda parte do conhecimento, mas ela não guarda a força da palavra. A escrita ela guarda parte do conhecimento, mas ela não guarda a velocidade da voz. A escrita guarda parte do conhecimento, mas ela não guarda a melodia da palavra. Então, como guardar a escrita sem perder a força da oralidade? A memória tem sido, principalmente, uma das ferramentas muito importantes para nós, povos indígenas. Porque, nesse momento, se não fosse a memória dos povos indígenas, quantos de nós teríamos sido enterrados? E aqui no território Xaquiabá, por exemplo, quando nós fomos impedidos de usar por um tempo a pintura corporal, foi as mulheres guardando a pintura na cerâmica que nós retomamos com muita força também todas essas formas de comunicação da nossa própria identidade. E para encerrar, eu vou contar outra história. Quando as mulheres Xaquiabá, em 2015, foi convidada para dar aula num curso de arquitetura na Universidade Federal de Minas Gerais. E elas, essas duas mulheres nunca tinham saído do território Xaquiabá, para um lugar tão longe, só na cidade aqui vizinha. E aí foi quando falaram assim, ô, dona Albertina, quanto tempo a senhora vai demorar para construir essa casa? Thelma esteve lá nesse espaço, lá na FMG. Ela falou assim, ah, minha filha, demora um mês, mas como eu estou tão aperreada para ir embora logo, que eu nunca saí assim em tanto tempo, eu vou trabalhar igual o João de Barro, vou trabalhar de dia e de noite, e 15 dias vai estar pronta. Aí a professora falou assim, ô, dona Albertina, a ideia não é só trabalhar ligeiro, não, é só ensinar. Lá não, eu estou tão agoniada, porque lá na minha aldeia, as crianças não ficam perguntando desse tanto, não. Elas aprendem fazendo, colocando a mão no barro. E aí perguntou para ela qual a medida que fazia para levantar aquela parede. Ela falou assim, ah, não tem segredo não, é só duas mãos cheias de barro. E aí eles não entenderam a medida. E por fim, um estudante falou assim, ô, dona Libertina, quanto tempo essa casa vai durar? Ela falou, ó, depende, a lua foi tirada do barro e a madeira. Foi tirada numa lua boa, vai durar de 5 a 6 anos. Se não, em 4 anos vai ter que fazer uma reforma nela. E aí um deles falou assim, mas é uma pena essa casa tão bonita se desfazer. A senhora não queria que nós da arquitetura aqui desenvolvesse uma técnica para ela durar a vida inteira? Ela falou, não, meu filho, é muito arriscado, porque a casa precisa se desfazer para mim continuar ensinando para meus filhos e para meus netos. Então, para nós, essa questão de durar a vida inteira coloca em risco a transmissão do conhecimento, do pensamento. Muitas coisas hoje é feito para durar a vida inteira. E tudo é feito numa luta contra o tempo. As pessoas sempre estão numa luta contra o tempo para terminar um trabalho, estão numa luta contra o tempo para entregar os artigos, estamos numa luta contra o tempo para encerrar o semestre. Se a gente fosse perguntar aqui quantas pessoas têm relógio, pelo menos no celular, todo mundo ia dizer que tem.
Mas se perguntasse quantas pessoas têm tempo, ia dizer certamente que não. Então, para mim, o conhecimento, nesse momento, e toda a nossa liberdade, autonomia, deve ser tomada não somente como uma luta contra o tempo. As epistemologias de cura, o conhecimento de cura, deve ser tomado não somente como uma luta contra o tempo, mas, sobretudo, uma luta pela retomada de nosso tempo. Porque pensar a epistemologia de cura é pensar também a liberdade dos corpos e do pensamento. Muito obrigada, vamos dialogar. Muito obrigado, Célia. Foi muito inspiradora a tua fala, muitas questões. Eu anotei uma série de coisas aqui, mas eu vou passar a palavra direto para a nossa amiga Thelma e depois eu passo para os demais. Celinha, já disse que quando eu crescer, eu quero ser pelo menos a metade de você, que nos inspira, que nos traz ânimo, que nos traz essa fortaleza de conhecimento do seu próprio povo. Estar nesse momento, nesse espaço, para mim é de um valor muito grande. Agradecer esse espaço através do nosso grande mestre, professor Pablo, que hoje eu tenho a honra, né, de ele ter me resgatado. Eu digo isso hoje, que ele me resgatou. E foi através dele que a gente volta a estar nesse espaço, de conhecer, de trocar conhecimento, porque o conhecimento nunca é o bastante para nós. Eu sou muito grata por esse espaço, professor Pablo. Celinha, muito obrigada. Muito obrigada mesmo pela sua fala, pelo seu conhecimento, que nos inspira sempre, e estamos sempre nessa caminhada, eu digo, para sempre um fortalecimento da nossa própria espiritualidade, do nosso próprio povo, que luta, que continua nessa resistência. Estar com os demais aqui nos faz ter um conhecimento, que não é o conhecimento acadêmico que engrandece, mas o conhecimento da própria vivência, do dia a dia, do construir para deixar um pouco para aqueles que estarão nesse campo, nesse espaço que nós estamos hoje. Professor Pablo, muito obrigada mesmo. É uma honra estar na sua aula, é uma honra ouvir o senhor, como os demais que sempre têm contribuído com esse espaço, e engrandecer o nosso conhecimento. Obrigado, Thelma. Para nós também é ótimo te ter nas aulas, aprendendo, né, contigo a cada encontro. E hoje, de fato, foi muito inspirador. Eu assisti um vídeo da série de 4 minutos que saiu acerca das mulheres pesquisadoras na UFMG. Já tinha tantas questões, eu anotei tanta coisa. É tão pouco tempo e a série consegue trazer tantas questões, uma velocidade de pensamento, uma fluidez de ideias e ao mesmo tempo refundando uma série de conceitos e trazendo novas expressões que nos faz pensar de maneira diferente sobre determinadas questões, né? Eu fico pensando no começo da fala dela sobre epistemologias de cura. É isso que nós precisamos, né? O encontro de saberes se propõe a isso. E quando a Célia falou que a primeira fake news da história, né, foi o descobrimento, eu fico sempre pensando nisso ultimamente, quando também muitos veículos de imprensa e políticos falam que estamos passando pelo maior genocídio da história do país. Não, né? É um grande genocídio, né? Estamos passando por uma situação absolutamente assustadora, preocupante, mas o primeiro genocídio não foi esse, né? Os povos indígenas já passaram por diversos deles. Eu estava conversando com o Davi Kopenawa outro dia por telefone, dizendo do quanto eu lembro da trajetória dele, de quantas epidemias o povo Yanomami na geração de vida do Davi passou. Quantas epidemias eles passaram, né? O Davi perdeu a mãe dele por uma epidemia de sarampo na aldeia.
Depois houveram outros. Davi passou um ano com tuberculose em Manaus, no hospital, onde ele aprendeu português. Então, nessas epidemias, esse genocídio aconteceram outras vezes. O problema é que agora os brancos também estão sentindo na pele, né, os efeitos, né, dessa doença que o mundo tá cometido, né? E, enfim, eu queria ouvir mais da Célia depois sobre essa experiência na escola. Essa epistemologia no corpo e nos pés, eu achei muito interessante essa questão também do amansamento da escola. Eu acho que isso é um pouco a tentativa que todos os povos indígenas, de algum modo, tentam quando se aceitam a escola, é como dosar. A gente já vem falando disso em outros encontros, né? Como a escola tem esses dois lados, assim, ela traz coisas que podem ser utilizadas, traz os giz, traz outros modos de escrita, mas também já existem os modos nativos de escrita, de pensamento, de produção, de conhecimento, que a Célia falou de maneira tão brilhante. Eu lembrei hoje, Célia, também, quando tu falasse da produção indígena, né, que muitas vezes não tem tempo de, né, vocês não têm tempo de fazer literatura porque fazem luta, litura, antropolitura e uma série de outros conceitos incríveis que eu não consegui anotar todos. E, de fato, isso é, dentro do Lattes, é uma coisa que não é levada em consideração. E eu lembrei quando tu falas que vocês escrevem pelo útero, né? Essa frase é uma frase, além de ser muito linda, é muito forte e verdadeira. E coincidentemente hoje eu li uma mensagem de um colega que é antropólogo também no Facebook, que falava que hoje o Lattes abriu uma nova um novo local dentro do currículo lá para anotar, que é o currículo Lattes é o lugar onde os acadêmicos colocam lá, para quem não sabe, né, as suas atividades acadêmicas, artigos, produção de aulas, atividades de extensão, como essa, que é uma atividade de extensão. Mas aí hoje o Lattes permite que as mulheres coloquem lá o período de licença maternidade, né, que não é considerado produção. Então uma mulher fica aquele tempo sem poder, como se ela não estivesse fazendo nada, né, naquele período. E como tu trazes uma questão que é absolutamente importante, né, da escrita pelo útero, da escrita pelo corpo. Então, bom, eu tenho várias outras anotações, mas eu vou parar agora para fazer uma pergunta para ti, que tu pudesse falar um pouco. Como tu vem desenvolvendo esse teu trabalho, eu vi ao longo desde o teu TCC, né? E como tu vês essa, falasse um pouquinho mais pra gente dessa epistemologia que se dá no corpo e nos pés. Então, na verdade, eu fui me reconhecendo, eu nunca me pensei exatamente indo para a universidade, sempre estudei aqui na escola indígena, e em 2007, quando tentei pela primeira vez o processo seletivo, nós conseguimos passar, e sempre eu falo no nós, como se toda a construção fosse coletiva. E aí, quando eu vim para o TCC, na época, eu queria falar um pouco sobre o processo de revitalização, fortalecimento da luta Xacriabá nesse processo de colonização, de violação muito forte com os povos do Sudeste e do Nordeste. E aí fui bem frustrada porque meu professor falou: ah, você vai passar X na cabeça de cavalo, vai demorar, e aqui você tem que ter um produto final, você tem que dar conta. E aí fiquei frustrada, mas depois eu fui pelo lugar onde meu coração pulsava. E aí eu fui exatamente pesquisar sobre pintura corporal e espiritualidade porque eu encontrei um pajé guarani na UFMG falava assim: ah, tem um jeito diferente de colocar a pintura no corpo. Depois eu encontrei um pajé kaxinawá, falou a mesma coisa. Depois ele morreu, né? Esse pajé. E eu falava: ah, não, acho que ele tá viajando. Todo mundo coloca do mesmo jeito essa pintura aqui no corpo. E aí depois eu fui percebendo que realmente existe um jeito diferente de colocar e de receber a pintura corporal. E aí foi quando minha base de pesquisa foi voltada para um pajé xacriabá. Mas também nesse pensamento de fazer pesquisas, nas metodologias, nas hipóteses, já foi me colocado em hipótese, eu tinha que fazer hipótese, né, de pergunta. E foi quando eu fiz as hipóteses de pergunta, falando assim: ó, por que que a pintura corporal é importante a espiritualidade? E aí o pajé respondia: ah, é sim, importante. Mas eu queria saber mais sobre isso. Ah, sim, é. Aí eu fiquei bem frustrada, vim embora. Aí um dia eu estava pensando aqui em casa. Aí ele me falou. Aí nós estávamos conversando. Eu falei: ah, para mim é porque não existe pintura sem ritual, nem ritual sem pintura. Ele falou que era importante o que eu estava falando e que eu fosse lá pintar ele. Aí eu falei para o meu irmão que ia fazer a gravação: ah, eu não queria gastar meu tempo pintando ele, eu só queria a entrevista. E aí foi quando eu cheguei lá. Ele falou assim: nada melhor do que falar de pintura corporal e espiritualidade do que fazendo a pintura e vivenciando a espiritualidade acontecer. E
E aí eu não fiz nenhuma pergunta, gravei 4 horas com ele, mas teve uma hora que falou, se eu estiver preparado para aprender, desliga a câmera, desliga o microfone, para de escrever, você vai ter que aprender pela oralidade. E eu falo que foi quando eu me senti desarmada, armada, porque aí quando eu entendi a importância e o HD da memória e também da oralidade, o quanto a oralidade, ela conecta. Parece que às vezes a gente esquece de algumas coisas, mas a gente não esquece, na verdade, nossa HD de memória, que tem a capacidade de reativar. E aí eu tenho falado da esticada do pensamento, porque esticada é uma técnica para guardar plantas, que ela perde a água, mas ela não perde a estrutura da planta, então pode guardar ela 100 anos, você vai ter aquela espécie. E eu falo da esticada do pensamento, como guardar a estrutura das palavras, mas sem perder essa força da voz. E, às vezes, a escrita congela a força da palavra e da voz. E aí, conversando com ele, ele falou, para as pessoas que realmente entendem a importância da pintura corporal, elas podem pintar uma vez na vida, que ela sempre vai continuar com a alma pintada. Então, falas assim, foi me marcando ao longo do processo e de toda essa construção. E quando chegou na minha banca de defesa, essa sua pergunta para nós é o que é mais difícil fazer pesquisa enquanto indígena. Ou é mais fácil, né? Porque a gente tem uma relação mais próxima com nossos interlocutores. E aí eu falo que é ser ética sem perder a étnica. Porque a gente tem uma relação também da étnica do segredo e consagrado. Nós temos um limite até onde a gente fala. E aí, também por essa ética, me perguntaram, mas o que é pintura corporal e espiritualidade? Explica aqui no conceito. E eu já tinha explicado lá na nota de rodapé que era todo conjunto da ciência. Ela falou, mas o que é conjunto de toda a ciência? Eu falei, a relação com o segredo é sagrado. Então, até onde nossa relação ética vai em quebrar o segredo sagrado? Se for para quebrar o pote do segredo sagrado, mas antes a gente voltar da universidade. Então, é uma profundidade bem complexa também da nossa relação, também como eu, pesquisador, nós, pesquisador, coletivo pesquisador. Às vezes, as pessoas sofrem muito no processo da escrita porque elas produzem ciência sozinhas. E o conhecimento, ele não é individual, o conhecimento, ele é coletivo. E aí, na época do mestrado, quando eu estava escrevendo sobre a introdução, e aí quando estava esgotada, eles falavam para a gente assim, que a introdução tem que ser um jeito bonito, tem que chamar atenção. Eu falei, mas como eu vou chamar atenção se já fui esgotada nesse processo? E foi quando eu estava tomando banho e passando a mão no corpo, aí me veio na cabeça, não falar somente que um pouco Jacriabá vive à margem do Rio São Francisco, mas pensando que como que esse rompimento, arrancar o direito de viver no Rio São Francisco, eu comparava como um filho que é arrancado do direito de amamentar no peito da mãe. Nós podemos crescer, mas nós crescemos com trauma. E todas as vezes que perguntam se nós não sabemos nadar no rio, se nós somos índios, se nós não somos Xacriabá, eu falo que nós só não afogamos no rio por conta da ausência do que nós não vivemos no rio que nos afogou. Então, muitas ausências também nos afogam, não é somente a água do rio profundo que nos afoga, a ausência também nos afoga. E quando eu falo de ausência, eu falo também da ausência na universidade. As pessoas perguntam, Thelma, como você se sente na primeira indígena aqui nessa turma, nesse curso de extensão? E aí eu falo, quando a gente não é pelo racismo da ausência, porque não existe, é pelo racismo da solidão, porque a gente só não sente sozinho, porque estar junto com esses corpos aqui também nos faz sentir mais próximos de nossas raízes, de nossas matrizes epistemológicas, matrizes ancestrais também. Mas, de fato, existe um racismo da ausência e um racismo da solidão. As pessoas pensam que o racismo é só da presença. A presença já dói, né? Essa violência da presença mesmo. Mas quando a gente está na universidade, por exemplo, eu fui a primeira mulher indígena a estar no doutorado na UFMG. As pessoas vêm com aquela coisa, mas como você se sente na primeira mulher indígena nessa geração, 2021? Falou, gente, a gente não sente mais importante ser a primeira, nos dar a responsabilidade redobrada de questionar por que que, quantos séculos só agora nós somos a primeira? E nos dar a responsabilidade redobrada ainda de não deixar ser a última. Ser a primeira não nos faz mais importante. Mas nos faz colocar, principalmente agora no que eu falo, pensando no fortalecimento das epistemologias nativas por meio das vozes na universidade, é fazer uma pergunta importante. Por que que nos cursos, nas ementas, não tem autores indígenas?
Aí o professor sempre sensibilizava, tá bom, vou colocar com alta em dia. Mas a maioria ainda é homem também. Aí vem, mas é porque eu não achei mulheres produzindo. Nós estamos produzindo luta, leitura. Nós estamos produzindo outros pensamentos e é importante reconhecer. E reconhecer esse pensamento não é como reconhecer uma coisa menor, mas é reconhecer uma potência, uma ressignificação do pensamento também. Nesse momento, pensar as nossas construções, as nossas produções, é reconhecer uma potência também do pensamento. E aí, por isso que eu penso que, nesse momento, pensar toda essa colaboração das narrativas indígenas, a partir dos mais velhos também, é pensar que eles que são os primeiros doutores. Eu falo quem são os primeiros doutores, as primeiras mestres que estão chegando na universidade. Não somos nós. As primeiras doutoras são as parceiras, as vendedeiras, que elas nascem com a ciência de dentro. Elas não saem para fora, para a universidade. A universidade, na verdade, é o território-corpo delas. É o nosso território-corpo também produz conhecimento. Então, para mim, isso não é algo romantizado, não é algo de ideologia, é algo que é materializado, mas o conhecimento, as epistemologias também precisam ser reconhecidos, aumentar, alargar a capacidade também de enxergar o invisível. É possível considerar a ciência o invisível? Porque, para nós, o que cura não é somente o princípio ativo dos remédios, é o passar a mão no corpo, é o cuidado, é o afeto. E eu falo que também o afeto, toda a nossa relação intercultural, ela também é ciência. Porque quando a gente fala de educação intercultural, parece que educação intercultural é só quando as pessoas vêm para nosso território. Parece que nós não podemos sair para pensar interculturalidade. Então, para mim, interculturalidade ela tem que ser pensada de mão dupla. Porque, para mim, todo conceito é violento a partir do momento que ele existe uma forma e uma forma. E para nosso pensamento, não existe somente uma forma e uma forma, porque o nosso pensamento, ele não cabe dentro da cerca. É, o limite do nosso pensamento está na nossa consciência, mas na nossa dimensão de fazer ciência também. Porque na universidade, nós estamos para formar não somente para a ciência, mas principalmente consciência. Muito bom, Célia, assim, eu estava lendo, eu estava te ouvindo e lembrando do que tu falavas no vídeo que eu assisti sobre as pinturas, né? E tu dizias assim, quando eu me pinto, eu não estou apenas me identificando para o outro, eu estou me reaproximando, me reconectando com as minhas matrizes ancestrais. Por isso, nunca nos sentimos sozinhos. Então, a pintura como uma múltiplas presenças das forças da ancestralidade. Então, eu achei muito profundo isso. Como tu diz, isso não é ideologia, isso é um saber, é uma epistemologia muito profunda, não é só uma frase de efeito. Né? Isso tem uma verdade muito grande, epistêmica. E o Encontro de Saberes tem essa intenção, justamente, de trazer cada vez mais esses saberes. Que eu acho que é um pouco a pergunta da tua tese de doutorado, pelo que eu vi no vídeo, que tu dizias também. Te perguntava se quando entram nossos corpos nas universidades, se estão entrando nossos conhecimentos e considerando o nosso pensamento. Então, o objetivo desse projeto é esse. E essa semana, na terça-feira, nós recebemos o Antônio Bispo dos Santos, o Nego Bispo, que é um sábio quilombola, e várias coisas que tu colocaste hoje fazem eco com o que ele falava na terça passada. Como tu dizias aqui sobre a ideia de essa cegueira monocular, né? Então, o Nego Bispo falava sobre essa ideia que o pensamento ocidental, o pensamento da ciência moderna, ensinada nas universidades, do colonizador, como ele se refere, ela é mono, é um pensamento mono. Então, ele fala que ele não consegue enxergar esses outros caminhos de pensamento, essas outras epistemologias. Ele não consegue olhar as multiplicidades que o pensamento indígena percebe, que é, inclusive, trazer a ciência do invisível, como tu falavas agora há pouco. Quando esse invisível, aquilo que... Enfim, não é o princípio ativo daquela planta, mas é algo que é invisível, mas faz parte do saber das rezadeiras, das sábias, das mulheres, que são, de fato, as detentoras desses saberes. Eu achei muito interessante o que tu falaste sobre a importância das mulheres na salvaguarda, digamos assim, no resgate dessas pinturas, que são importantes. E isso é uma coisa que quem não conhece muito bem a questão indígena não sabe. Imagina que é só uma alegoria, como uma mulher... que põe batom para ir numa festa, e aquilo ali são pinturas protetivas, são pinturas cosmológicas que conectam com a ancestralidade, como tu falavas, né?
Então, como a universidade precisa cada vez mais incorporar esses saberes. É, então, eu gostei da tua expressão, que tu dizias não descolonizar, mas amansar para contracolonizar. E isso era o que o Nego Bispo falava exatamente na aula passada também. É, então, tu dizias como reflorestar o pensamento monocultural. Eu acho que essas questões que tu trazes são as questões centrais do encontro de saberes, né? Como a gente poder trazer uma casa Jequiabá, eu fui ao FMG à época, eu vi a casa lá, muito linda, como esses conhecimentos podem ser inseridos também nos currículos, né? Os alunos de arquitetura possam conhecer, os alunos de outras áreas e tentar, de algum modo, como tu falasse, não só amansar a escola, mas também amansar a universidade, contra-colonizar, refundar a universidade, né? Então, eu acho que essas questões que tu trazes são muito interessantes. E eu queria, enfim, eu queria te ouvir depois, se tu pudesse falar um pouquinho mais da tua tese de doutorado, que é o teu trabalho que tu está fazendo agora. Mas antes disso, eu queria ver se alguém quer falar para mim, não monopolizar a palavra aqui, deixar os demais colegas que têm alguma pergunta para a Célia. Se quiserem fazer agora, eu deixo essa questão para a Célia falar um pouquinho sobre a pesquisa dela atual para depois. Sí, buenas noches. Yo quería hacer una pregunta. ¿Puede ser? Claro, claro, profesor Alfredo. Pode fazer uso da palavra. Buenas noches, Celia. Quería felicitar tu exposición, tus tesis, tu trabajo, tu presencia. Molto potente, molto femminile, molto originaria e molto originante per le nostre po pobres cabezas brancas che todavía tenemos muchas cosas que aprender de todas vocês. Muito obrigado. Eu sou psicólogo e trabalho na área da psicologia transcultural. Tengo varias otras preguntas, pero fundamentalmente una, y gustaría si usted puede me ayudar. He trabajado bastante la cuestión del sueño. Y yo sé que los pueblos originarios, así como también los pueblos afrodescendientes, el sueño, la actividad onírica, es una dimensión que faz parte tanto do visível como do invisível, da vida presente como das vidas precedentes ou futuras e das conexões múltiplas no cosmos. Então, gostaria de saber como você, como pesquisadora, como mulher, como Jacquiabá, como você considera na sua epistemologia, no seu corpo, nas suas pinturas, nas suas tradições, como consideram a natureza dos sonhos, os mensagens dos sonhos, as possibilidades de conhecimento e de transformação da realidade através dos sonhos. Obrigado. Obrigada, professor Alfredo. Eu falo exatamente quando falo de temporalidade, eu gosto de falar dos sonhos. E eu falo quando as pessoas falam que elas estão perdendo a oportunidade de sonhar com um Brasil melhor, de sonhar com um mundo melhor. Eu falo que nós, povos indígenas, estamos sendo arrancados o direito até de dormir. Como que a gente vai dormir? Como que a gente vai ficar em casa? Sendo que nossa morada, não somente interior, mas nossa morada coletiva está sendo sequestrada. Então, nossos sonhos também, a terra também passa a sonhar de maneira diferente, porque a terra, o nosso sonho, acaba também se tornando um pesadelo. Mas, ao mesmo tempo, o nosso sonho é o que orienta nosso pensar também. O sonho é a profecia do que vai acontecer, o sonho é a profecia do nosso pensamento, o sonho é o que entoa nosso canto, o sonho são as mensagens, os sonhos são o preparo da nossa vida, o sonho também ajuda a escrever. E assim como o sonho ajuda a escrever, é como se eu colocasse ao processo de sonhar, é o mesmo jeito quando eu coloco colocar na cabeça. Quando eu estava escrevendo a dissertação, minha irmã falou assim: você vai para onde? Não, estou escrevendo, porque
O Cocá ajuda a orientar o pensamento. O sonho ajuda a orientar o pensamento. O sonho fala com a gente. E fala com a gente numa outra dimensão, porque o sonho é um jeito de manter viva a nossa conexão com a nossa ancestralidade. É um jeito de manter a presença com nossos ancestrais, com os nossos ancestrais também. E nesse sentido, quanto que o sonho move a vida, não somente de cada povo em particular, mas dos povos indígenas também, de maneira geral, a cada um de seu jeito próprio de pensar e de sentir o sonho. Mas o povo Jacriabá, assim como o povo Xerém, o povo Xavante, segundo a história, era o encontro dos três X também, é um encontro de um só povo, de um tronco linguístico, e que subdividiram, formaram Xerentes e o Tocantins, subdividiram, formaram o povo Xacriabá no Rio São Francisco, que conta a história também, que só atravessou aquele que era bom de rumo. E o povo Xavante, o povo Xerente, o povo Xacriabá, esses três X têm uma relação muito forte com o sonho. Só canta, só produz canto aquele povo que sonha. É como se, quando a gente deixasse de sonhar, a gente perdesse também essa nossa capacidade de conexão com a força da espiritualidade. Mas eu gostei bastante de saber desse lugar da psicologia que você trabalha, porque para mim sempre foi uma indagação também, uma das questões que é muito recorrente nos territórios indígenas, Guarani Kaiowá, e no território Xacriabá também, é muito recorrente a questão do suicídio também. E as pessoas na psicologia falam que como pensar a relação do suicídio nos territórios indígenas. E aí a psicologia sempre vai restringir, é um diálogo entre o psicólogo e o indivíduo, né? E sendo que, na verdade, um dos grandes motivos de suicídio nos territórios indígenas, embora não dá para explicar numa única frase, porque é complexa a dimensão, mas, ao mesmo tempo, é a ausência, é o rompimento do compartilhamento da espiritualidade. A espiritualidade, ela é coletiva, ela não é individual, ela não é entre duas pessoas. Então, quando o sonho vai indo embora também, quando a relação do coletivo vai indo embora, vai se distanciando, a nossa cabeça, a nossa alma vai ficando triste. Então, é importante sonhar, porque, para mim, um dos principais remédios é o sonho, mas é principalmente a alegria. A alegria e o sorriso é um princípio ativo para pensar também essa imunidade do sonho. Eu falo que nós precisamos não somente de imunidade corporal, nós precisamos de imunidade espiritual. E o sonho é um pouco dessa imunidade espiritual. Muitíssimo obrigado. Eu concordo plenamente com você em todas as dimensões que você colocou. E, sobretudo, a dimensão cosmológica do sonho. La dimensión existencial de sueño, la dimensión de conexión profunda con la ancestralidad y con lo presente, con la historia y con lo futuro. Y también con respecto a su caracterización del suicidio, que entre los branquinhos, pobres ignorantes, pensamos que el suicidio es una causa interior, individual, en una persona que está desesperada y que no sabe qué hacer y ¡pum!, se mató. Y yo tengo brigado con algunos colegas precisamente porque él intentaba explicar que en el caso del suicidio indígena, la situación no es individual, es precisamente la ruptura profunda con la historia colectiva, ¿no?, con la identidad colectiva, una pertenencia colectiva, y que en esa perda está no solamente la perda con las personas, está también la perda con la historia, con la lengua, con la tierra, con las tradiciones. Entonces, es una especie de ruptura existencial total, cosmológica, ¿no? Y cuando una persona pierde todo, no fica mucha posibilidad de resistir y continuar luchando. En ese sentido, también gustaría de preguntar a usted, ¿no?, ¿qué te ha ayudado a povo Xacriabá a no se dejar destruir totalmente de los brancos? ¿Cómo es que ustedes consiguen resistir o qué ayuda a ustedes a resistir? Yo me lembro las palabras de algunos caciques lá en la tierra,
nosso colega que está coordenando hoje aqui, está em Roraima, não? Dizia que os sábios indígenas, não, tinham se reunido para ver como eles podiam fazer para pacificar os brancos. Porque diziam, não entendemos por que os brancos se suicidam. Não? Porque destruem tudo, destruem a água, destruem a natureza, as árvores. Estão se suicidando, estão massacrando a terra, não? Estão se suicidando coletivamente. Não? Então, eles estão fazendo rituais e uma série de atividades para pacificar o branco. Então, creio que há uma grande diferença entre o que é o suicídio de um indígena, porque o branco quitou tudo, não? Matou tudo. E o suicídio do branco que é auto-infligido. O branco se autodestruz junto com o meio ambiente. Não? Então, minha pergunta é como vocês, o Xaquiabá, têm aguentado, resistido estes cinco séculos de genocídio? Como é que vocês têm feito para não se branquear? Para não se deixar destruir pela loucura branca da colonização. Nós somos do Cerrado e eu falo que o Xaquiabá é exatamente como o Cerrado. Mesmo passando por várias queimadas, chegando no mês de setembro, parece que é como se o Cerrado tivesse virado pó. Mesmo tentando cortar todos os troncos, as raízes são muito mais profundas. E o Cerrado exatamente vive como essa estratégia, perde a folha exatamente para fortalecer e alimentar as raízes. E nós, povos Xaquiabá, temos sido exatamente como essa força do Cerrado. Mas nós temos sustentado exatamente pelo amansamento, tentando indigenizar, enquanto o outro está como programação recolonizada, tentando nos colonizar, nós estamos programando também indigenizar. E nesse sentido, é bem importante dizer o que, que nos mantém vivos. Eu tenho falado que são os repositivos. Para mim, os renegativos, ela mata, porque a palavra, ela mata, ela contamina também. E as pessoas reproduzem muito o ré negativo, que é o retrocesso. Mas como retomar os ré positivos? O ré da retomada, o ré da reconexão, o ré do reencantamento, porque não existe vida que se sustenta sem o reencantamento pela vida. O reencantamento pela vida é o que move a estrutura e que dá sustância à nossa vida. Mas, além do reencantamento, eu falo do reesperançar e, recentemente, eu tenho reinventado também, que é o ressentimentar. Como ressentimentar os corações? Eu falo que o problema da humanidade é destemperança. Enquanto o planeta está cada dia mais quente, aquecido, o planeta está com febre, a humanidade encontra com o coração gelado, com o coração vazio. Então, como desaquecer o planeta e aquecer o coração? Nós temos uma tarefa importante. Como desaquecer o planeta e aquecer o coração? As pessoas perderam a relação do território, da terra, como parente. Eles pensam a terra como uma coisa que pode arrancar, que pode sangrar, que ela não vai sentir. Em Belo Horizonte, eu demorei 3 dias para achar uma terra. As pessoas escondem a terra, cobrem a terra com cimento, desenham uma cidade inteira, mas perde a paisagem original, que é a terra, que são as árvores. E, nesse sentido, perder a relação da terra como parente é você perder a relação da sua mãe. Nós lutamos pelo nosso território, pela nossa terra, porque eu falo que quem tem território tem lugar para onde voltar. Quem tem lugar para onde voltar tem colo, tem mãe e tem cura. As pessoas que perderam a conexão com a terra e com o território, elas perderam a relação do lugar para onde voltar. Elas estão órfãs. Elas têm uma casa, mas, ao mesmo tempo, essa casa não é a sua origem. As pessoas, quando eu perguntei para elas em Belo Horizonte de onde elas veio, qual é a origem delas, se eram negras, se eram indígenas, elas falaram assim, aí eu moro aqui em Esmeralda, eu moro aqui em Santa Luzia. As pessoas, elas sabem o endereço, elas sabem a profissão, mas elas não sabem a sua origem. E uma pessoa sem saber a sua origem,
é como a casa sem alicerce, é como a árvore sem a raiz, é como um rio que tem água, mas é contaminado. As pessoas, têm os mais velhos, têm nossos troncos velhos, elas compram um livro, mas elas perdem a sabedoria. Elas têm inteligência, mas elas perdem a sabedoria, porque a sabedoria, ela chega numa velocidade diferente. As pessoas sem o velho vai ter fruta, mas não existe fruta sem a raiz. O que sustenta é porque nós pensamos no futuro, mas nós pensamos principalmente no futuro. Não existe futuro sem futuro. Pensar no futuro é plantar semente. Pablo, eu gostaria de fazer uma pergunta para a Célia. Claro, Cris, à vontade. Oi, Célia. Então, eu sou a Cristiane, atualmente eu dou aula nas Ciências Agrárias, na UFSC. E, então, eu trabalho há algum tempo com os Guarani, principalmente com a questão das sementes, roças, né, todo esse conhecimento e essa vivência. Daí, é muito interessante, porque na tua fala, tu já me amansou demais, assim, foi muito, muito, tô encantada contigo, na verdade. E a pergunta que eu te faço, que me chamou muita atenção, e é a questão, inclusive discutimos muito com nossos alunos, essa questão do clima, da conservação, questões de legislação, de soberania e segurança alimentar, né? Tu imagina que acontecem nos cursos de ciências agrárias. E aí eu achei muito interessante quando tu falou da saboronia alimentar, né? A comida que sustenta a identidade. E aí, se tu puderes falar um pouquinho mais, né? E eu entendo, pelo que eu percebi dessa fala, tem toda uma conexão com o território, com o corpo, né? Quando eu perguntei às mulheres xacriabá, falei assim, como que ela contribuiu para a luta em 87? Porque todos os territórios indígenas que eu conheço no Brasil só foi demarcado depois da morte de alguma liderança indígena. E é muito doloroso, porque é como se você pensasse assim, cada vez que uma pessoa for comprar um apartamento, uma casa, seu lugar de viver é como se tivesse que matar uma pessoa. É muito doloroso. Assim acontece com nossos territórios indígenas. E quando eu perguntei para ela como que ela contribuiu na luta territorial em 87, quando teve a grande chacina, que foi julgado como o primeiro crime conhecido como genocídio indígena no Brasil, que foi a chacina Xaquiabá. E a mulher dessa liderança estava grávida na época, ela tomou um tiro, estava grávida, o filho dela de 11 anos foi obrigado a arrastar o pai, mesmo sem conseguir, o pistoleiro falou, você arrasta, você vai morto também. E quando eu fui perguntar para ela como que ela contribuía na luta, ela falou, ah, que eu não contribuí quase nada não. Meu marido era liderança, ia para Brasília lutar pelo direito. A única coisa que eu fazia era abrir grande braçada de roça para dar de comer meus filhos. Perguntei para a segunda, perguntei para a terceira, que também todas as três perdeu o marido na chacina. E a última dela falou assim, não contribuí nada não, só abri grande braçada de roça para sustentar meus filhos. E também não sustentava a cultura. E, para mim, essa fala foi muito forte, porque não só as mulheres xacriabá, mas as mulheres indígenas, elas não somente abriam grande braçada de roça para dar de comer os filhos, que é essa comida só para encher a barriga. O pilão que pisava a comida, as mulheres também são importantes pilar da cultura. O pilão não era só o pilar da comida, era o pilar da cultura. E, para mim, isso marca muito a história das mulheres indígenas, das mulheres xacriabá, porque mais tarde, quando eu perguntava para mim, que eu estava falando sobre o processo das sementes tradicionais, e aí foi quando eu falei, então não é só é soberania alimentar, é sobre sabor, é sobre nosso paladar que vai embora. Quando o nosso sabor vai embora, nosso paladar, vai muito conhecimento junto com ele também. E aí ela falou assim, eu falei, mas por que que no banco de sementes aqui em Xacriabá tem o milho, tem a variedade de feijão, mas eu não vi as sementes de rama lá, que é melancia, cabaça, melão, algum feijão que tem rama também. Aí ela falou assim, não, é porque essa semente só tem sentido se eu tiver aqui, para mim, dá para alguém. E se eu não tiver, mas a outra tiver, isso significa que eu tenho também. O grande sentido da semente, o melhor lugar de guardar a semente é na terra. E quando a gente guarda a semente na terra, todo mundo vai ter.
E aí, para mim, foi muito forte, porque as mulheres também, elas estão guardiando as sementes ramificadas. As mulheres estão guardiando a semente ramificada. E, nesse sentido, pensar em todo esse cuidado do corpo tem a ver também exatamente com a nossa segurança alimentar. Porque minha tia, que é parteira, fala assim, vocês não fazem o resguardo da comida, mas vocês vão sentir, não é agora, vocês vão sentir depois, porque a comida, ela não é para adoecer, ela é para alimentar. E a comida que alimenta não é somente a comida que enche a barriga, é a comida também que sustenta a identidade. Porque quando as pessoas têm a dispensa cheia, mas ao mesmo tempo elas têm fome. Elas têm fome de pensar de onde vem, elas têm fome das suas relações, elas têm fome de espiritualidade, elas têm fome de carência, elas têm fome de afeto. Então, para mim, são vários tipos de fome que matam a humanidade. É a fome também de saber de onde vem, de perder essa conexão com a sua própria identidade. Então, quando chegam outros alimentos no território, não é somente modifica o nosso corpo, modifica principalmente, impacta diretamente a nossa identidade. E, para finalizar, eu lembro disso porque, estudando com a companheira Guarani Kaiowá na estrada, ela falou assim, ô, professora, é minha liderança da minha comunidade, quase perdeu o lugar de liderança porque catou uma caça, uma capivara, e guardou no congelador. Isso no módulo em janeiro. Quando foi em junho e eu encontrei com ela, eu falei assim, mas o que pode ser de tão afrontoso a liderança, chega ao ponto de perder a liderança? Ela falou, não, é porque se fosse um frango congelado, uma carne de porco podia. Mas se saber que nós podemos ser castigados sem a dádiva da caça e ser castigados ficar um ano sem a caça para os rituais, sem compartilhar a caça, aí depois no ano seguinte eu falei com ela, agora entendi. Porque naquela noite não foi somente a caça que foi congelada. Quantas histórias, quantas transmissões do conhecimento foram congeladas também. E nesse sentido, muitas coisas são congeladas também. Para mim, a escrita é um jeito de congelar o conhecimento, mas a oralidade não. A escrita, ela guarda parte de muitas coisas, mas ela não alimenta. A voz alimenta também as pessoas. A voz alimenta o espírito das pessoas. Então, como comer sem congelar nossos alimentos? Como comer e continuar compartilhando? Porque quando a gente congela o alimento, a gente também congela a retransmissão do nosso conhecimento. Então, para mim, é muito potente pensar que alimentar é um elemento importante para sustentar a nossa identidade. Muito obrigada. Estou emocionada. Inclusive, eu trabalhei minha tese com bancos ativos de germoplasma aqui no Brasil, com a Embrapa, né? E os indígenas irem até lá e buscar essas sementes que estão em bancos de germoplasma, que são conservados em baixas temperaturas, né, em geladeiras. E, nossa, eu faria outra tese hoje, escutando. Seria minha orientadora, Célia. Demais, assim. Muito obrigada pelas suas palavras e estou muito emocionada, né? Acho que o pessoal também, tu é demais, assim. Muito obrigada, Célia. Eu quero ver se eu consigo te entrar em contato depois para te falar, conversar com meus alunos. Dar uma aula para eles. Obrigada, já agradeço. Vou falar com o Pablo também, que eu preciso ir. Eu falei com o Thelma que eu só aceito até 21 horas, porque meu primeiro livro, ele dorme cedo, que é meu avô. Então, eu sempre converso a oralidade assim, até 21 horas. E hoje eu fiz assim, uma abertura para a Thelma, levando em consideração essa troca aqui potente. Muito obrigado, então, Célia. A Thelma falou ali no chat que tu tinhas que sair. Também só tenho a te agradecer, foi maravilhoso. Assim, eu vou passar dias pensando em tudo que tu nos ensinaste hoje. Só para fazer uma comparação final, o que aconteceu, acho que foi a tua mãe que falou sobre saborania alimentar, né? E foi uma coincidência que quando a gente ofertou o curso Encontro de Saberes, o Jornal de Roraima publicou, a UFRR vai ofertar um curso do Encontro de Saberes e botou uma mulher cozinhando uma panela de comida indígena. E aí eu recebi um e-mail de alguém que escreveu no curso Encontro de Saberes,
Ele perguntou, não, eu queria fazer um encontro de sabores sobre culinária, comidas indígenas. Aí eu falei, olha, encontro de saberes, mas não deixa de ser uma verdade, né, que também tem sabores, porque a alimentação é fundamental. E isso tem a ver com o que tu dizias, né, da importância da mulher, dos saberes das mulheres, porque elas são as guardiãs desses saberes, né? Guardiãs dessa alimentação que é fundamental para a construção do corpo, né, para a proteção do corpo e para o mantenimento dessa identidade, né, para manter viva essa identidade indígena. Então é uma coisa que a sociedade ocidental não dá bola, que é o alimento, né, é uma questão fundamental na cultura Xacriabá e dos povos indígenas. Não vou falar mais, que eu sei que tu tens que sair, não quero mais tomar teu tempo. Só te agradecer muito, espero que nós tenhamos oportunidade de nos encontrar em outros momentos, em ambientes virtuais e depois também. E é isso, muito obrigado, boa noite, e com certeza a tua Pablo. fala vai deixar a gente pensando por muito tempo. Eu só queria dizer uma coisinha que, boa noite, licença, que tu tens 250 anos, tu não tens, tu não é desse século aqui, não. E dizer o quanto a tua fala. Não, eu tô estado assim, nossa, choque, sabe? Choque no bom sentido, assim, sabe? Nossa, plenitude de realização, né? É agradecer muito, assim, a tua fala, porque parece que todas as ancestrais afluentes, as ancestrais indígenas, todas elas estão, assim, contigo, né? Eu vi várias mulheres, assim, né? Como se fosse uma grande gira, na tua oralidade. Então, nossa, tá preenchendo demais o coração da gente essa noite. E dizer que a tua idade não condiz com todos os teus saberes, assim. Então, eu vi muitas ansias, assim, né, na tua fala. E dizer o quanto. E eu fiquei pensando na relação da solidão, mas aí depois a gente deixa essa conversa por outra hora. De o quanto a mulher, ela tá nesse lugar. Sendo indígena, quilombola, né, afro-brasileira, enfim, todas as mulheres, elas têm esse lugar, né, que a sociedade coloca, né, esse lugar de solitude, né, de ter que buscar muitas coisas, às vezes, nessa solidão, mas agradecer profundamente, assim, já falou muita coisa. Obrigada, todo mundo fala que eu sou uma jovem, eu era uma jovem de 80 anos. Meu pai fala que ele é muito mais jovem do que eu, mas agradecer, assim. E na verdade, essa fala, ela, na verdade, é porque a gente nunca fala sozinho, assim como a gente não canta sozinha. Isso eu acho que é porque nós somos mulheres sementes, todas mulheres sementes, não é mulher somente. Então, seguimos sendo sementes para comer, para dar de comer, para alimentar. Mas minha bisavó falava que o mais importante da semente não é somente ela dar fruto para a gente comer. Se ela não dá nada, só de colocar a terra, só dela alimentar a terra, ela já cumpriu o seu papel. Então, nós também precisamos aprender, continuar alimentando o outro, ainda que a gente não produza nessa terra. Célia, realmente a tua fala é muito potente e tu é muito sábio, como a Deise falou. Essa tua fala que vem da ancestralidade, ela é realmente de muita sabedoria e vai nos deixar o fim de semana, né, com muitas coisas para pensarmos, e além também ao longo do curso. Sempre vamos lembrar de tudo que tu nos falaste hoje. Muito obrigado. Eu vou deixar tu ir, porque eu sei que tu tem teu horário, já passamos um pouquinho do tempo. Novamente, muito obrigado. Foi excelente te ouvir e espero aprender ainda muito mais contigo. Obrigada, boa noite. Agradeço a todo mundo e Thelma pelo convite. Seguimos. Boa noite, Sérgio. Boa noite, Celinho. Boa noite, minha irmã. E passa em batom, mas não deixa a boiada passar. Exatamente. Uhul! É isso mesmo. Bom, eu acho que a Célia saiu. Eu não tenho muito o que dizer mais. Foi uma aula fabulosa. Não sei se alguém quer fazer uso da palavra antes da gente encerrar, ou se já nos despedimos um pouco mais cedo, mas ao mesmo tempo com, né, um cabedal imenso de
de coisas, de questões para pensar que a Célia nos deixou em tudo que ela nos disse hoje. Thelma, também te agradecer. Muito obrigado por ter sugerido o convite da Célia. Realmente foi fabuloso. A Célia traz muitos conceitos, né? Muitas questões novas assim, para a gente pensar de maneira muito pessoal também. Por mais que ela fale da ancestralidade, ela tem uma fala muito, muito forte, muito potente mesmo. Não sei se tu queres falar, Thelma. Professor, só agradecer e é rico estar sempre com vocês. E eu quero pedir licença porque desde hoje que eu estou na frente dessa tela aqui e claro. Dizer que é sempre enriquecedor estar junto com todos, ouvir todos, é enriquecedor essa sua aula. Eu só tenho a agradecer, professor, e os demais. Obrigada. Uma boa noite, um bom final de semana. Célia nos encheu de inspiração, de emoção e de esperança. Verdade. Muito obrigado, Thelma. Bom descanso. Vamos ficar, então, com as palavras da Thelma e da Célia para nos inspirar nos nossos fins de semana. E na terça-feira, então, retomamos. Um bom fim de semana a todos. Cuidem-se. E descansem. E na terça-feira tem mais, gente. Tá bom? Muito bom estar aqui com vocês também. Essas aulas têm sido momentos muito especiais para a gente poder se encontrar e falar da ancestralidade e aprender juntos nesse período adverso, nesse novo ambiente, que é um ambiente virtual. Mas é muito bom. Agradecer a Cris, a professora Cristiane, que veio a primeira vez hoje, a todos os demais, a Rafael, que apareceu agora na tela, a Janaína, o Paulo, a Michele, a Deise, a professora Roberta, a Francis Mar, deixa eu ver quem mais que está aqui, a Heloísa, como sempre nas madrugadas europeias, o André Braz, eu não sei, aqui, um abraço, também boa noite. Não vi a foto dele que não está aparecendo. A Letícia, enfim, todos aqui que estão presentes. Uma boa noite, então, pessoal, e até a próxima. Tá bom? Tchau, tchau.